Quando, numa certa manhã, o pescador Fernando Neves acordou de sonhos intranquilos, encontrou-se na cama metamorfoseado de peixe. Sinto-me um pouco à direita demais. Agora sinto-me um pouco à esquerda demais. Agora sinto-me um pouco atrás demais. Se pudesse matá-lo, viveria feliz. Pá, que merda. Escrever um argumento para um filme. Sem ideias nenhumas. Nada de jeito. Só estes conceitos de merda. Referências, citações sacadas a martelo da net. Merdas inventadas. Falsificadas, aldrabadas. Cima pôs-se a milhas. Quer fazer um statement político contra os poderes públicos, contra a miséria do artista. Quer falar dele, sempre dele. A arte é isto. Passares o tempo a mergulhar nos teus pequeninos problemas. Bom, o gajo também está um bocado na merda lá, isso é verdade. Mas foda-se, pá. Em vez de aproveitar um financiamento público, uma vez na vida que nos pagam alguma coisa de jeito. Quer dizer,
qualquer coisa, vá. Põe-se com as merdas do costume. Quer demonstrar. Quer sempre demonstrar como é uma pessoa com princípios, como está farto de ser usado, como os artistas neste país são tratados como lixo. E meios para fazer o filme. Que raio de filme é este? Três ou quatro pessoas na equipa se tanto? Nem sei. Afinal, o dinheiro disto vai dar para o quê? Vou ter de andar a segurar microfones, a marcar datas de produção, a usar o meu próprio material, a convencer o pescador a entrar no filme, a ensiná-lo a representar, a passar recibos, a atender telefonemas, a chatear-me com toda a gente. Quer dizer, isso queria eu. A chatear-me com as outras duas ou três pessoas. Fizeram um inquérito sobre as profissões mais dispensáveis em tempo de pandemia. Qual é que ficou em primeiro lugar? Artista, evidentemente. Não interessa para nada. Ninguém precisa disto para nada. O público é um conceito equívoco. Não há público. Não há ninguém. Só há pessoas e cada uma no seu canto. Com que então um filme sobre um pescador a ler a metamorfose do Kafka aos peixes? Olha que ideia tão original. Pescadores, peixes, sermões, e há São Paulo, São Pedro, Santo António, Padre António Vieira. Muito místicos andamos nós. Isto teve algum sentido no momento em que pensei no assunto pela primeira vez. Bom, estava a comer caracóis e a beber imperiais e a ver o rio. O rio. Pois foi isso. O rio. O Tejo. Toda a Europa a desaguar no Oceano Atlântico. O fluxo imparável da civilização europeia, leste a oeste, em direção ao mar e depois em direção ao resto do mundo, e depois a dominar o mundo, a destruir o mundo, a assassinar povos e a escravizar pessoas, e no meio disso, o pescador a ler o seu sermão, transformado em peixe, ele mesmo um peixe a ler o sermão aos seus iguais, a evangelizar os seus semelhantes, mas na posição de fora, de cima. Um europeu instruído, um caçador de almas e de corpos e de peixes como ele. E depois, quando eles menos esperam, hipnotizados pelas suas palavras, mordem o isco. Vê para a tua direita. Volta ao rio. Olhei. Olha para a cadeira. Fecha o rio. Thank you.
Claro que o outro pensou logo noutra coisa. Fazer um filme sobre fazer o filme. Discutir o filme para depois chegar à conclusão que não era esse o filme. Um metafilme. Revelar o processo do filme e com isso fazer o filme. O nome revela o filme. Brilhante. Digno de um Beckett, uma coisa híbrida entre a ficção e o documentário. Nem se percebe muito bem o que é. Eu e ele a discutir o filme, uma câmara fixa, um só plano, pequenos truques de encenação, teatro. Uma coisa com potencial, não haja dúvida. Ou então o gajo, na verdade, não tinha ideia nenhuma e saiu-se com esta, também é muito provável. Mas pronto, uma coisa com potencial. Só que depois tinha de começar com as merdas dele, que não faz o filme em protesto, contra os prazos, contra não haver fundos para a pré-produção, contra alguns acharem que se fazem filmes como quem corta as unhas, contra alguns não perceberem nada dos assuntos que deviam gerir, contra o amadorismo, contra os recibos verdes e o rei que o parta. Foda-se, mas é o gajo, pá. Uma ideia tão boa, e agora deixou-me com isto do pescador e do peixe, e eu nem consigo escrever um argumento de jeito. É só citações de banha da cobra, aldrabices, merdas de pseudo-intelectuais, ir ver isto à Wikipédia, não sei o quê, de um texto sacado aleatoriamente em PDF. Uma causa vale menos do que o efeito e um efeito vale menos do que um acontecimento. Foda-se, já nem me lembro quem é que escreveu isto. Bom, é ficar pelo peixe. É fazer render o peixe. Vais encontrar a solução. E vais rapidamente ao telefone. Tu, estás bom, pá? Olha, já decidi. Vamos fazer um filme sobre o marxismo cultural. Estou a gozar. É aquela cena do peixe. Isso de outra gente logo vê. Tá bom, então vá. Um abraço. Tchau, tchau. Bem,
O martelo está ali. Sois o sal da terra, meus queridos peixes. Sois o sal da terra e o sal do mar, que ainda tem mais sal do que a terra. Tens muito a ensinar aos homens, meu querido peixe que és inocente na minha rede. Também a vida dos homens é uma rede, uma malha apertada onde é fácil entrar e muito difícil sair. Tu, que és um peixe, agora estás aqui, mas ainda há pouco estavas acolá. Talvez estivesse do outro lado do mundo. Vieste salvar este estuário onde julgaste haver segurança e águas calmas. Apenas para caíres na minha rede, a ilusão da segurança engana-te. Não há nenhum lugar verdadeiramente seguro no mundo. Alguns parecem ser durante um tempo, mas sempre acabam. Pensas tu, meu querido peixe, que és livre? De facto, a tua liberdade pode parecer maior do que a de qualquer outro ser. Afinal, circulas de um lado para o outro da terra, por outras estradas que só tu conheces. Tu, minha querida Corvina, vens desovar este estuário. Já viste mais do mundo que qualquer o maior dos marinheiros. Porque o mundo é muito mais do que o que se vê. Por trás de todas as aparências ficam outros mundos, quase sempre desconhecidos. E tu conheces alguns deles. No entanto, minha bela Corvina, a tua liberdade, no fim de tudo, é a minha liberdade de caíres na minha rede e acabares no prato de vários comensais de restaurantes do Barreiro. E com isso eu comprar arroz e esparguete e cebolas no mini preço. Eu sou pescador de corvinas. Num só dia apanhei 900 quilos de corvinas na Barra de Tejo. Acreditei ou não? Pouco me importa. Tirei uma foto e publiquei no Facebook. Alguns dizem que foi Photoshop, mas claro que não foi. Um outro dia, acordei intranquilo na cama. Virei para a direita e senti-me demasiado à direita. Virei para a esquerda e senti-me demasiado à esquerda. Olhei para trás e senti-me demasiado para trás. A minha vida de peixe tinha-se desenrolado toda à minha frente, mas eu nada tinha vivido dela. Estava preso num anzol. Fui puxado para cima e encontrei uma coisa completamente diferente. Percebi então que tinha perdido toda a minha vida ao navegar nas profundezas. E assim, me passando ao lado, o mundo lá de cima, a luz. Mas a luz sufocou-me. Seja como for, esse instante de conhecimento deu uma impressão de valer mais do que toda a minha anterior liberdade. Se pudesse viver sempre esse instante, viveria feliz. Se pudesse matar esse peixe, viveria feliz. Mas ele escapou-me, sempre pelas margens da rede. Vale menos do que o efeito, e um efeito vale menos do que um acontecimento. Não há qualquer causa na tua morte, meu pequeno rebal. Tratou-se de um acontecimento. Ias para ali, mas acabaste por vir para aqui, para dentro da minha rede, e nem sabes, nem saberás porquê. Simplesmente aconteceu. Eu não sou a causa da tua morte, sou o agente da tua morte. E isso é algo muito diferente. Meu pequeno peixinho, te valem agora os teus cursos universitários? Sei, porque me contaste, que és mestre em teatro e doutorado em estética e que estudaste Lei Internacional dos Mares da Universidade do Ártico, em Trondheim, na Noruega. Lá não faz dia no inverno e noite no verão. Quando te grelhar na brasa, vais ser igual ao teu irmão Robalinho, que trabalhou toda a vida em empregos precários. Talvez o teu irmão saiba melhor, porque parece-me que tem mais gordura. És muito magrinho para rebalo, meu irmão peixe.
Andas a alimentar-te mal. O que se passa com o krill? Os pequenos crustáceos do mar não te sabem bem já. Não há nenhum chefe marinho que consiga dar refeições frequentes. Talvez deves deixar de frequentar esses restaurantes caros e concentrar-te nas coisas simples da vida. Ir mar acima, ir mar abaixo, fugir dos predadores, procurar alimento, foder as peixinhas, reproduzir-te, tens 1500 filhinhos, hã? Não? Para que perdes tempo com as leituras? Te serviu agora estudares com a Filomena Mulder e essa tese sobre o Walter Benjamin? Não me sabes melhor grelhado por isso? Pelo contrário, estás magrinho. Pensas demais e alimentas-te menos. Andas a beber demais, Val. E a fumar muito. Assim não cumpres o teu destino. Assim não te posso vender aos restaurantes e ainda acabas a tirar de morto ao mar para servir de alimento a outros peixinhos como tu. Vê bem que fim de tristeza. Mas se fores parar ao prato de um restaurante no Barreiro, como espero, ou ao meu, pelo menos, lembra-te para que serviu toda essa filosofia. Tenta ensinar aos teus predadores o sentido da vida, tal como te ensinou aquele camarão que te saciou pela primeira vez essa fome de adulto. Pode ser que assim eles percebam, finalmente. Mas eu cá não contava muito com isso. O único ser que conheço mais estúpido de tu sou eu próprio. Como é que é, malta? Está bom é isto? Acho que está bom. Vamos? Sim. Como é que é? Está feito? Mas já foi. Bora, vou estar à nossa espera, meu. Vou estar à espera. Bora lá, bora lá. Deixa só ligar aqui a estação. Olha, mas esse gajo faz assim, faz os nós, passa a linha por dentro, tudo, com a menina. Está madre, não. Deixa um bocado, agora agarra a agulha, o tema perto é assim, mas eu não sei como é que ele faz. Eu sei que ele dá três voltas ao corpo, é agora certa. Como é que ele faz ao dedo? Mas rápido, mas rápido. É o miúdo, é o miúdo. Eu sou amigo dele, meu pai, sabia que já tem ela. É prático. É uma cena. Ele é da Aveiro. É da Aveiro? Eu acho que é da Aveiro. Eu acho que é de Peniche ou Nazaré. É, pá, mas é. Então tem que fazer alguns 200 quilómetros. Então, pai, leva a ver lá quanto é que ele leva cada vez. Isso depende. Ele é mais barato. Isso depende. Vê lá quanto é que ele leva cada vez. O puto deve ter trabalho para caralho. E é isto. Ele é um miúdo. É um miúdo, não é? Miúdo, é. Vai com 20 anos. Vês quanto é que ele leva? Cada e João, depois, eu nunca vi nada altura, acima. Leva, olha, por exemplo, leva a minha, leva do gás, leva do toy, leva. Claro. E depois divide o gás ao leito todo. Claro. E ao dia bem passado vais almoçar, as jantas e tudo. Era como eu fazia mais o toy, quando íamos da penista, a gente não ia para a penista. Ia lá comprar a gente da penista e tudo.